Salve, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no meu canal. Eu e minha amiga. Aí vai vir aqui. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Então a gente tá esperando o menino pra gente gravar um vídeo agora do som. E você vai me ajudar a roubar ele, porque se eu não ganhar, você vai ter que me ajudar. Que sol, né? Que sol, nossa senhora. Ele saiu pra dar uma volta pra ver se a viatura ainda está lá, porque tinha uma viatura ali, pra gente não ter problema, né, velho? Porque se a polícia enquadrar aqui, Imagina embora de a pé? não dá, Legal. né? Então, é isso aí, ele já tá voltando ali. E é isso aí, rapaziada. Então confere o vídeo de hoje e se inscreve no canal da minha amiga aqui. Eu vou deixar aqui na descrição, vai estar passando aqui embaixo também. Beleza, rapaziada? Então, ele já está vindo e é isso aí. É nóis. Chegou, pai? Tudo bom? Tá tudo bem? Já foi embora? Já foi. É. Então, já posso dar um pau no você? Dá pra ir lá embaixo lá. É, será? Lá tem uma sombra dos matos, assim, ó. É? A última rua lá onde que eles estavam. Então vamos dar um rolezinho lá pra baixo então. Vamos lá, então. Demorou? Vamos lá. Pra quem não conhece, quem que é você, pai? Aqui é o Lê, pô. Lê Vamos Pastéis, ver o que vai dar, hein. né? Oi. Só fica no celular, né? Ai, Segura a coquinha, esse contatinho, né? Ah, tá. Quer ir na boleia do carro? Tá lá embaixo? eu quero. Quer ir mesmo? Quero. Você não vai bater não, né? Então tá. Então, rapaziada, daqui a pouquinho também a gente já vai fazer um vídeo dela. Ela vai tentar se maquiar no meu carro. Olha pra mim. Será que vai dar certo? Vai dar certo. Só de Tomara toda que não, né? borrada. Que eu quero ver você toda borrada. Não, gente, pelo amor de Deus. Então, o primeiro vídeo dela no canal dela vai ser esse, gente. Vai. Se maquiando, tentando se maquiar comigo andando no carro, né? Porque agora eu baixei mais o carro Piorou. e ele está pulando demais. E olha aí pra vocês verem, ó. No outro vídeo já mostrei as rodas que eu coloquei. Você gostou? Não muito? Então, vai na boleia. Cuidado, hein? Cuidado, hein? Mulher, quando sai, tem que trazer um monte de coisa. Olha só. Tem. Olha aqui o tanto de coiseira. Ai, Já era o copinho. Então, vamos lá. Dessa vez eu não vou ensinar não, hein? vai sim. Então, a câmera aqui. Tá vendo onde que você puxou aquele dia? O banco. Ó, já aprendeu a puxar o banco, ó. Ué, como que volta? Olha aqui o espelhinho. Como que volta? Ah, espelho é assim agora. É? Já travou? Tá tudo certo? Não, Não? tá travado. Então vai. Levanta assim, ó. Vai pra trás, assim que ele trava. Aí, travou. Então agora você vai até onde ele foi. Eu nem sei onde ele foi, mas ele foi. Então vai, dar partida no carrinho. Enrolada pra se trocar, enrolada pra arrumar o banco. Putz. Pra que acelerar assim? Ah, tá. Agora sortar o freio de mão. Vai devagar, ó, vira. Vai devagar, hein? Meu parceiro Diego foi deixar a menina andar e já bateu o carro, arrebentou o carro dele, o golzinho. Vai bater o meu, hein? Se fizer isso, não vai dar nada não. Rapaziada, ele já está lá do outro lado, nem dá pra ver daqui onde a gente tá. Estamos filmando contra o sol. Meu Deus, que sol. Vai, não precisa colocar cinto não. Não Ai. precisa, Ah, você vai deixar. Sorte o pé do freio. Solta o pé do freio, senão o carro vai morrer. Tá, então coloca o cintinho. A gente tá num lugar aqui que não tem ninguém. É, então tá, então eu vou aprender com você agora. Mas eu normalmente eu nem ando sem cinto. Quem olha pra ela já parece que já tá sabendo dirigir lá. Mas então, É? Então tá, né? Então, vai devagar. O pé é sem embreagem pro carro não morrer, viu? Olha lá onde ele tá lá. Então, já estamos chegando aqui onde ele tá. Solta o pé da embreagem. Essa luzinha pitando aí é normal. Já falei pra vocês, vou falar mais uma vez. A gente vai fazer um vídeo hoje pro canal dela. Já se inscreve no canal dela, vai estar passando aqui mais uma vez. Beleza? O dado com o carro dele pisa na embreagem e freio. Embreagem, freio, embreagem. O carro dele tá na frente. Freia. Ai, que medo. Onde tá o carro dele ali, moço? Então, já se inscreve no canal do Lê pra ajudar ele a chegar aos 1000 inscritos. Ele já tá nos 600. Ela já passou do 100 que ela fez o canal. Beleza? Ajuda os dois e a gente tá junto agora fazendo uns vídeos. Beleza? O Lê tá lá, ó. Então, é isso aí, rapaziada. Bora lá, fora. Ô, filho, você achou um lugar deserto, hein? Eu fiquei com medo agora de ela arrebentar essa traseira do seu carro aí, rapaz. Nossa. Tá de todo mundo. Ó, olha o sol que a gente vai testar. Será que vai dar bom? Ah, não sei, meu som tá desregulado, velho. Eu não sei. Dá pra dar uma brincada, né?
E ela vai depois falar que, ó, eu vou mentir pro meu lado, você vai mentir pro seu. E aí? Os comentários vão ser as respostas. O que você acha? Você vai roubar pra alguém? Não? Vamos ver. Então tá. Não, o que vai dar? Então agora vai estacionar o meu carro. Ergue aí pra gente ver, vamos ver. Deixa o cave com gosto de quero mais. Vai. Acho que nas cornetas eu não aguento não, hein? Vinha, vai. Descendo. Ergue de novo. Cara. Não tô te escutando. Tá meio alto o negócio. Não tô te escutando. Mas você ligou e eu atendi. Eu penso não, mas sabe e pior que eu, que não deixa ela e nem deixa de viver. Bem pior que eu, você. Agora. Vai lá. Você. Não, eu tô escutando um som e tá passando um jogo lá no seu carro. Olha lá. Olha lá, passando um jogo. Tio, não escuta o som. Oxi, você tem dois? Toca CD e um outro? Multimídia, Olha que cara. filé. Aí sim, né? Tem assim, nós assistimos uma TV e escuta É. o som. Então agora eu vou dar uma ligadinha no meu som. Vou abrir a lona, porque todo mundo fala pra mim, todo o som do seu carro mostrando, mas eu sempre falo que vou fazer um vídeo de som e sempre mostra um pouquinho e não mostro mais nada. Vamos ver, vamos ver. Então, vamos lá. Vou puxar a lona. Puxa aí comigo. Sim? É isso. Agora eu vou levantar um pouco. Erguer o som, porque tá desligado lá dentro, né, velho? Desligado não, tá baixinho. Vamos lá. Mas me sinto culpada. Primeiro que eu nem devia estar aqui. Segundo, você não tinha que ligar pra mim. Mas você ligou e eu atendi. Eu penso não, Abaixa um mas pouco. sabe assim. Parece que eu estou perdendo. Ó, deixa aqui nos comentários quem que tá ganhando esse racha aqui. Quem que tá ganhando, Modena? Como é que você vai falar com o som, velho? Não, Como é que você vai falar com o som? deixa aqui nos comentários, rapaziada, porque eu acho que o Modena tomou um cacete, na moral mesmo. Acho que por enquanto meu som não tá ganhando não, hein? Tô louco, Modena. Vai ver se é a música, né? Tô louco. Não sei. Mas foi Só o galãozinho meu que tá indo ali. Acabou Suas até- cornetas tá berrando mais que a minha. Não, mas eu só tenho 3 ali, a outra tá queimada, mano. É? Tá queimada. Vou ter que colocar a música agora pra ver se passa, né, velho? Porque senão... Por enquanto eu tô perdendo. Na batida não dá, né, tio? Mas no grito o seu tá gritando mais ainda. Eu vou tentar achar uma música. E aí? Se eu perder, eu tô morto, hein? Se eu perder, eu vou estar fudido. Tem que montar um som mais forte agora. Eu tô toda aqui só escutando ele falar, ó. Tô tentando achar uma música que presta, mas tá difícil, viu? Ô! Ô! Calma, calma. Fica E aí? bravo não, Modena. Não tô bravo não, tô achando uma música aqui agora. Na corneta eu não tô aguentando, então tem que achar uma música que grita aqui, né? Eu achei a música boa. Eu achei a música boa. Achei a música... Então vem sentar com a bunda. É nós que te machuca, tica, tica, tica. É nós que te machuca, tica. Cadê? Ergue, ergue! Eu não tô escutando o seu, não tô escutando o seu. Tá segurando, tá? Ó, tio. Ah, caiu a bateria. Ué, caiu a bateria. Cadê? A hora que eu ergui, você abaixou ou você falou que tava baixo? Como que tá acontecendo? Hã? Acabou a bateria. Acabou a bateria? Né? Deixa eu faltar a bateria no seu módulo que você vai ver, tá? Não, mas
Ô tio, falar pra você, é que a música é foda. Já não tô escutando mais nada. Você foi feliz na sua primeira música, eu fui feliz na segunda, tio. Olha lá. Aí o cara já começa a mexer no som, olha lá, ó. Ô tio, comecei a mexer no som porque tá dando mim, hein? Coloca a primeira música que deu melhor, hein? Na sua bunda. E aí? Ele ganhou da primeira, eu ganhei da segunda. Hoje não vai ter desempate. E ele tá tentando. Aí ele começa. Olha lá, já começa a ficar em danger procurando uma música, ó. Já começa a ficar em danger procurando uma música, ó. De novo a mesma música? Tio, ó, baixa um pouco agora, senão os direitos autorais vai me comer aqui, tá? Você foi feliz na primeira, eu fui feliz na segunda. Mas legal, hein? Vamos falar a verdade. Legal. Dá pra brincar um pouquinho. É, o meu bate mais, só que o seu grita mais. O seu grita mais. Não sei qual módulo que você usa, também não quis mostrar pra mim, né, velho? Então é isso aí. Mas tá bom, que vale a brincadeira, né, tiozão? Né? Então, é isso aí. 1 a 1 hoje pra você, pra nós, né, filho? Vai ter a revanche. Vamos dar uma mexida no som, porque assim não tá dando. 1 a 1 hoje, tá bom, pelo menos ninguém saiu perdendo, né? Beleza? Imagina se você sai perdendo, que feio. Claro que não, porque feio. Eu já vi 2 de 12 tocar mais que 4 de 15. Ô, louco, filho. É isso aí, som é assim. Hã? Não, eu também tenho que dar um talento aqui. Talento aí, dá um talento ali, depois nós vai ter a parte 2. Então, tio, valeu pelo vídeo de hoje. É nóis. E valeu. Achou? Forte, forte, forte pra dar sorte. Forte, forte, forte pra dar sorte. Ela gostou do chá de peitão e veio me falar de sentimento. Galera, então, já que ela está com um pouco de vergonha de falar, eu vou pegar a voz do celular e vou começar a gravar. Então, eu quero ver agora se você vai conseguir se maquiar andando no meu carro. Eu já dei uma baixadinha para ele ficar pulando mais. Então, galera, eu vim finalizar o meu vídeo do som, que eu testei o meu som com o Lê, né? Então, e a gente aproveitou e já fez um vídeo com a minha amiga aqui. Olha só para vocês verem como ela ficou gata. Olha só. Lá no canal dela vocês vão ver ela se maquiando dentro do carro e eu dirigindo. Depois eu coloquei ela pra dirigir e maquiando, tá ligado? Terminando a maquiagem. Quem não se inscreveu, dá uma força pra ela e já corre lá, se inscreve no canal dela e vê o primeiro vídeo dela. Se ela não postou ainda, ela vai postar. Então já se inscreve no canal e fica esperando. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu. E fui. De longe parece bonito, né? Olha lá. Aí fica de perto, ó. Então até o próximo vídeo. Valeu e fui.